Louvado seja o nome do nosso Senhor Jesus, 19 horas mais 32 minutos, deste dia 4 de setembro de 2023. E que alegria estarmos juntos mais uma vez com os queridos, amados, amigos, irmãos, através da Rádio Manaim, da TV Manaim, do satélite, também do canal oficial da Igreja Cristã Maranata no YouTube. Estamos dando início a mais uma semana. Hoje, segunda-feira, nós temos o nosso culto de louvor, de glorificação ao nome do nosso Senhor Jesus. Daqui a pouco, 20 horas, horário de Brasília. Depois nós teremos o Manaim News. E 21 horas, horário de Brasília, nós teremos o programa Ligue 0800. Agora estamos iniciando o nosso pré-culto. E o que é o pré-culto? Pré-culto, momento que antecede o culto da noite. E o pastor que estará, né, na direção do culto, ele passa aqui e conversa um pouco conosco. Nós vamos bater um papo com o pastor daqui a pouco. Mas quero fazer uma pergunta a você. Já se inscreveu no canal oficial da Igreja Cristã Maranata no YouTube? Já? Maravilha! E você, ainda não? Então se inscreva, né? Vamos passar aqui para os irmãos e amigos conferirem, né? Inscreva-se, ative o sininho de todas para você receber todos os conteúdos que são gerados pela Igreja Cristã Maranata. São muitos os conteúdos gerados pela Igreja Cristã Maranata. Todos os dias nós temos programas diferentes, né? A programação diferente, os irmãos vão estar, né, acompanhando. Segunda-feira hoje nós temos o Ligue 0800, na terça-feira nós temos o Momento da Doutrina, na quarta-feira temos o De Pastor para Pastor, na quinta-feira o programa com jovens, né? Nos dias da minha mocidade, na sexta-feira 21 horas, aliás, o programa mais antigo desta grade de 21 horas, né? O programa anunciando o Evangelho Eterno. Mas na sexta-feira já começa mais cedo. 19 horas já temos o programa Família, né? Um projeto de Deus. Maravilha? Então, vamos dar início ao nosso pré-culto. E eu quero cumprimentar nosso querido pastor Edson Ian, que está conosco e estará conosco aqui nesse pré-culto. Paz do Senhor Jesus, querido pastor Edson Ian. A paz do Senhor Elias Faé, a paz do Senhor ao pastor que está presente aqui, já vai ser apresentado pelo Faé, que vai ser o ministrador do culto hoje. A paz do Senhor a todos os irmãos que estão nos ouvindo neste momento na Rádio Manaim. Amém, louvado seja o nome do nosso Senhor Jesus. Eu quero perguntar aos irmãos se os irmãos já curtiram, né? A você que está com seu celular é mais fácil, dá uma curtida. Se você curtir agora, você vai estar curtindo também o culto da noite, porque esse é o mesmo link do culto da noite. Então, os irmãos que estão aí acompanhando a gente pelo celular, no Smart TV já é um pouquinho mais complicado, mas dá também para os irmãos já dar o like aí, curtir já esse conteúdo que está sendo gerado pela Igreja Cristã Maranata. Daqui um pouquinho nós vamos interagir também com os irmãos. A você que está nos acompanhando, pode participar. Você manda a sua mensagem, seu alô, você pode dizer de onde você está participando conosco. Amém? Vamos cumprimentar nosso querido pastor Luiz Carlos Monferrari, está aqui conosco mais uma vez. Pastor, alegria estar recebendo o senhor aqui. Amém. A paz do Senhor, a paz do Senhor Elias, a paz do Senhor Pastor Edson, a paz do Senhor a todos que estão conosco. Desejamos a bênção para todos. Amém. Vamos começar então, pastor Edson Ian. Vamos conversar um pouco com o nosso querido pastor Monferrari. Amém. Bom, primeiramente eu quero pedir licença para o pastor Monferrari, nós falarmos sobre, podemos dizer assim, a nossa campanha que está sendo feita para inscrições no canal oficial da Igreja Cristã Maranata. Essa semana está sendo feito com os pastores. E eu tenho uma boa notícia aqui, né? A meta dos pastores é alcançar 5 mil inscritos nessa semana. E começou hoje de manhã. E hoje de manhã nós estávamos com 702 mil inscritos. Eu fiz o print lá do número. E agora acabei de olhar ali. E nós já estamos com 705 mil inscritos. Ou seja, já aumentou 3 mil inscritos no dia de hoje. Então os pastores tinham uma meta de 5. Praticamente já alcançaram aí 3 mil. Falta só 2 mil. Tem uma semana ainda para alcançar os 2 mil, mas cremos que vai ultrapassar muito mais que isso.
depois vem as senhoras, né? Vem os diáconos, as senhoras, os obreiros, os jovens. E porque é importante alcançarmos um número maior de inscritos, porque quanto mais inscritos o canal oficial da igreja tiver, mais ele passa a ser importante e os conteúdos a serem impulsionados pelo próprio YouTube. E com isso, o evangelho, a palavra do Senhor, ela vai sendo multiplicada, né, na sua forma de evangelizar. Então, é uma forma de evangelizar, se inscrever ali no canal da igreja. Eu tenho acompanhado isso também. Nós temos visto o seguinte: eu fiz ali uma análise de 3 meses. Em 3 meses, de 14 milhões de visualizações que tiveram o nosso canal, de 14 milhões, 34,6% não são inscritos. E são 5 milhões e 600 mil visualizações de pessoas que estão vendo, nos acompanhando, mas não são inscritos. Ou seja, dá uma porcentagem de 34,6%. Isso são dados exatos. O YouTube nos passa esses dados ali. Ou seja, muitas pessoas que nos veem não são inscritos no canal. Não sabemos o porquê, não temos o porquê. Talvez porque veja ali em TV Smart, que é mais difícil, a pessoa até não consegue. Por isso que nós estamos fazendo essa campanha. E até um tutorial ali do pastor Josias, está ali no canal do YouTube, de como fazer a inscrição, que é muito simples ali, né? Abre o canal oficial da igreja, está ali o número de inscritos e a pessoa se inscreve. Daqui a pouco o Elias Faé vai repetir esse tutorial, que é muito simples. Mas agora, inclusive, queremos passar aqui, se alguém que está nos ouvindo aqui não se inscreveu no canal da igreja e gosta do conteúdo da igreja e acha importante o conteúdo da igreja ser repassado a outros, se inscreva no nosso canal. Isso é uma maneira de participar, né, desse meio de evangelização. Amém? Nós vamos passar aqui agora a conversar com o pastor Monferrari. E como todo pré-culto, né, essa primeira parte, a gente quer conhecer um pouquinho do pastor. Já teve outras oportunidades, né? Mas hoje vamos conhecer um pouquinho sobre a família do pastor Monferrari. Pastor, Pai e Senhor, mais uma vez. Amém. Bom, a experiência da família é desde o início, quando nós viemos para a presença do Senhor, foi numa busca, né? A partir da conversão, 10 anos procurando a obra. Nós queríamos a obra. E até que nós fomos convidados para ir a um salão dentro de uma comunidade. E nós entendíamos que a obra seria de um povo da igreja primitiva. Já conhecíamos a palavra. E visitamos ali um povo muito simples, né? Uma comunidade, um salãozinho simples. Bom, eu creio que o Senhor está aqui. E passamos a congregar ali, congregamos ali um ano. Aí os dois filhos, que eram pequenininhos, pai, eu quero ir com você. Então, foram comigo. Em que cidade era isso? Em que cidade? Em Belo Horizonte. Belo Horizonte. Aí os dois filhos iam comigo à igreja, a esposa em casa. Exatamente um ano depois, ela teve uma experiência maravilhosa, foi num culto do lar. E ali o Senhor visitou, ela aceitou o Senhor e passamos a congregar. Então, isso aí lá pelos anos 80. Então, desde esse tempo, meus meninos pequenos, até hoje, eu, minha esposa, meus dois filhos e agora os 4 netos, todos nós estamos na obra. Eu tenho um filho que é diácono, outro filho que mora em Belo Horizonte, também obreiro, está firme na presença do Senhor. E assim o Senhor vem operando. Eu sempre falo, às vezes, com as pessoas, um privilégio e uma bênção muito grande é uma família na presença do Senhor. Então, o ano que vem, fazemos bodas de ouro, 50 anos de casados,
dos 50 anos casado, praticamente 90% na presença do Senhor, só bênção, só alegria, só felicidade. Vamos dar aqui o nome dos netos e netas? Quando... Eu tenho duas netas, uma de 12 anos, a Luísa, uma de 5 anos, a Isabela, e um neto de 12 anos, o Pedro, e um netinho de 8 anos, vai fazer 9 anos, que também está lá com meu filho, e todos eles frequentando ali, presença do Senhor, tá uma bênção. Que alegria, né? Ter a família na presença do Senhor, os netos desde pequenos conhecendo o Senhor, a obra do Senhor, isso é uma coisa muito maravilhosa. Então, o começo da vida espiritual do pastor Monferrari foi em Belo Horizonte. Em que ano que foi ungido, ordenado? Veja bem, a primeira experiência com o Senhor foi em 1974, na escola, um professor pregou para nós, falando sobre a vinda de Jesus. Olha que bênção. Na faculdade, era o professor, talvez o mais experiente, porque ele era um cientista de renome internacional. E ele falou, vou dar uma aula diferente, deu a aula, e abriu o Apocalipse e falou a vinda de Jesus. E ali, nós ali aceitamos aquela palavra, a partir dali, vamos procurar a obra, mas a partir dali, em 1977, 78, nós conhecemos a Igreja Cristã Presbiteriana. Passou desse tempo, então. Mas acontece que dali nós fomos para o Iraque e aí houve uma interrupção, mas logo depois quando nós voltamos, volta de 83, 84, voltamos novamente, mas a ordenação foi em 92. Fomos ungidos em 91 e a ordenação foi em 92. E depois veio aqui para Grande Vitória. Aqui tem 2 anos. É bem novo aqui, então. Sempre foi lá em Belo Horizonte. Na realidade, foi em Betim, 13 anos em Betim. Depois voltamos para Belo Horizonte. Belo Horizonte nós fomos para Poços de Caldas, de Poços de Caldas fomos para Timóteo, Timóteo voltamos para Belo Horizonte, chegamos a João Pessoa, depois voltamos para Belo Horizonte, agora também em Guarapari. Sabe que eu sou de Santa Catarina, em Santa Catarina tem muitos mineiros na obra lá, pastores, né? Eu até vou acabar esquecendo o nome de alguns de tantos que tem, mas eu acompanhei lá no começo, o pastor Jânio. O Jânio é de Belo Horizonte. Ele é coordenador lá na região litoral norte, lá de Santa Catarina. Isso. E temos lá dois filhos do pastor França, o Rogério França e o Reinaldo França. Isso. O pastor França é lá de Minas Gerais. De Belo Horizonte também. De Belo Horizonte. E temos lá, agora foi... Teve um pastor lá também, que já passou, você deve ter conhecido, Luiz Carlos Aguilar. Aguilar, esse nome não é estranho, mas talvez ele foi lá da região ou do oeste ou sul, mas é Luiz Carlos. É Luiz Carlos Aguilar, ele era de Belo Horizonte, nós começamos praticamente juntos. Tem o Josué Emerec, né, que está lá agora, também, temos muito, o Wagner, pastor Wagner, só que ele foi novo para lá, ele se converteu lá. O pastor Wagner tem uma coisa interessante, né? Ele foi lá para trabalhar na ponte, na construção da ponte. E ele caiu da ponte. De uma altura que todo mundo que cai lá morre. Ele não morreu. Ele conta sempre essa experiência, né? E isso ali foi um motivo da conversão dele, né? E uma experiência muito maravilhosa, mas também é mineiro. Então ele tem muito. Lá em Santa Catarina, ele tem muito a mão do trabalho, do zelo de companheiros, de irmãs também, de Minas Gerais, que participam da obra lá, que estão na obra. Isso. E têm dado lá, se esforçado. Mas amém. Elias Faé, quer falar um pouquinho aí? Depois nós vamos na segunda parte, que é a parte do tema de hoje da mensagem.
Quer falar um pouquinho sobre como se inscrever no canal aí? Deixa eu só mandar um abraço aqui ao Ricardo Souza. Ele diz, já dei o like. Ah, maravilha. Ricardo Souza tá dizendo que já deu like aqui, já curtiu, né? Já deu o joinha. A gente quer falar com os irmãos, né? Você que tá com o seu celular aí, você tá assistindo ao culto, né? E se você olhar na parte embaixo, aqui Igreja Cristã Maranata, né? Os irmãos Igreja Cristã Maranata, aqui tem a parte de se inscrever, os irmãos clique em inscrever-se, né? Se inscrever. Do lado aqui, do lado direito, tem um sininho. Se os irmãos apertarem no sininho, a você se inscreveu. Pronto. Aí apertou no sininho, tem aqui todas personalizadas, ou seja, um vídeo personalizado ou nenhum. Os irmãos cliquem em todas. Quando o irmão clicar em todas, o amigo clicar em todas, todos os conteúdos que são gerados pela Igreja Cristã Maranata, por exemplo, foi começar o nosso pré-culto. Minutos antes, você é notificado. Aí depois vai começar o Manaí News. Vai chegar a notificação. Depois vai começar o programa Ligue 0800. Vai ser notificado. Então, o irmão, a irmã, o amigo, a amiga, não vai perder nenhum conteúdo. Então, por isso que é importante você clicar no sininho de todas. Você vai receber todos os conteúdos. Na sexta-feira, programa Anunciando o Evangelho Eterno, antes. Você vai ser notificado. Então, a importância de você se inscrever e também, né, clicar no sininho de todas. E não se esqueça de deixar o seu like. Quando você dá o like, pastores, a importância do like é o seguinte, meus queridos amados irmãos, toda a palavra do Senhor, ela é relevante, né? Quando a gente fala assim, olha, quando os irmãos clicam, vai dar relevância ao vídeo. As pessoas às vezes indagam, mas tá pregando a palavra do Senhor é relevante. Sim, é relevante. Mas a relevância, quando a gente fala, é que a plataforma do YouTube, ela vai entender, quando chegam vários likes ali, ela vai entender que aquele programa é um programa que as pessoas estão gostando. Então, o que a plataforma do YouTube vai fazer? Vai mandar para mais pessoas. Então, mais pessoas vão receber. Nós não ficamos aqui mandando os links, um para o irmão, para um amigo, para um vizinho. Olha que maravilha. Quando a gente faz isso, dá o like, a própria plataforma já manda para outras pessoas que a gente nem conhece. Então, isso também já é uma forma de evangelizar. Então, dá uma olhadinha aí. Se você deixou o like, dá uma olhadinha e depois escreve embaixo aqui. Vou deixar o meu like. Outra coisa que faz o YouTube mandar para mais pessoas, comentários. Então, quando o irmão estiver assistindo qualquer conteúdo da Igreja Cristã Maranata, deixa um comentário embaixo, nem que seja uma paz do Senhor Jesus. Isso também gera engajamento. Então, é um vídeo onde as pessoas estão comentando muito. Então, a plataforma do YouTube vai entender. Esse vídeo as pessoas estão gostando. Está tendo ali um engajamento das pessoas. E com isso, vai mandar para mais pessoas. São coisas que a gente vai falando para os irmãos no decorrer do tempo, né? Mas como o pastor Josias disse, o jovem sabe de tudo isso, né? Então, isso é muito importante, porque a gente está nesse trabalho de alcançar mais vidas, né? De conseguir mais pessoas para o canal, para alcançar mais vidas, irmãos. O Senhor Jesus está voltando, o Senhor Jesus está às portas, e até o último ser salvo, o anunciar do Evangelho, ele vai estar sendo pregado. Deixa eu mandar um abraço também a Moreira, da igreja do bairro Guarani, em Vitória da Conquista, na Bahia. Também a Ângela Schiavon, de Morada de Laranjeiras, aqui no município de Serra. E o Luiz Carlos de Souza, da ICM, de Vila Sul Alegre, aqui no estado do Espírito Santo. E muitos irmãos estão participando conosco. Amém. Bom, agora vamos só ver qual é o tema e o texto da mensagem de hoje, pastor Mão Ferrari. O tema, nós até já colocamos lá, seriam os verdadeiros adoradores. É uma experiência daquela mulher samaritana, quando ela perguntou ao Senhor Jesus o lugar que eles deveriam adorar. Aí o Senhor Jesus falou, olha, não vai ser nem Samaria, nem Jerusalém, mas os verdadeiros adoradores adorarão o Pai em espírito e em verdade. Amém. Isso está em João, capítulo 4, versículo 23. Versículo 23. Então, pastor Mão Ferrari vai se dirigir ao estúdio
E eu me despeço de todos aqui com a paz do Senhor Jesus. Amém. A paz do Senhor Jesus, pastor querido. Amém. A paz do Senhor. Amém. Pastor, Luiz Carlos Monferrari vai se dirigir para o estúdio da TV, de onde daqui a pouco, 20 horas, horário de Brasília, o nosso culto hoje de louvor, de glorificação, o nome do Senhor. Não se esquecendo que logo após o culto tem o Manaí News, 21 horas, horário de Brasília, tem o programa Ligue 0800. E nós nos despedimos de todos, os queridos e amados irmãos, com a paz do Senhor Jesus.